Gente, boa tarde. Eu estou fazendo esse vídeo, estou cantando uma música bem conhecida de todo mundo, né? Porque eu acredito que você está em quarentena, né? Porque é assim que tem que ser. Então, eu estou fazendo esse vídeo com uma paródia, né? De uma música bem conhecida de vocês e nós vamos cantar essa música e eu quero que vocês passem para os contatos de vocês, porque se eles não entenderam ainda, que é para entender como tem que ser. De que adianta termos liberdade se a capacidade é pouca para entender? Adeus às festinhas, à badalação, sem aglomeração para não se arrepender. Com coronavírus não dá para brincar, veio para atacar a população. Cada um de nós é o responsável para levar ao outro essa proteção. Passar, nem se contaminar, é só ficar em casa e lavar sempre as mãos. Por Nossa Senhora, faço esse pedido, mas é no sentido de te alertar. Temos nossos pais, os tios, os avós, depende de nós proteção lhes dar. Sempre tem alguém pra fazer o bem, o que mais precisa para os anciãos. O idoso e aquelas pessoas doentes, vocês estão mais propensos a complicações. Tenham consciência, peço por clemência que fiquem em casa sem reclamações. Com sua mania de achar que sabe, responsabilidade está faltando então. Pare e pense agora, enquanto ainda é tempo, mas que seja lento. Essa pandemia parou o Brasil, Ásia e Europa, e você não vê. Essa quarentena vai valer a pena só se todo mundo se comprometer. Estou a pedir por você e por mim, porque só assim nós vamos vencer.